pessoal, tudo bem com vocês? Vou fazer mais um vídeo com vocês aqui. Minha colega... Gente, tem uma pessoa aqui em cima da minha colega. Tô gravando aqui pra vocês, então bora lá. O desafio de hoje vai ser o seguinte. Esse desafio... caso que eu tô mascando chiclete, eu vou ficar... Do nada, é porque eu tô mascando chiclete. Gente, é o seguinte, hoje a gente vai fazer um desafio. Só pode upar a fogueira em um nível, quando ela falar que tá quase extinta, né, que ela fala, a gente vai ter que sobreviver sem a fogueira. Então vamos lá. Ia ser bom que alguém tivesse a classe lenhador, né? E a gente não tem a classe lenhador, infelizmente. Mas vamos ter que se virar assim mesmo sem a classe lenhador. Eu com a classe médica e a minha amiga com a classe bandido de fogo. Gente, essa classe é muito boa, né? Bandido de fogo. Eu amo essa classe, mas eu já comprei ela. Mas eu acabei perdendo ela. Não sei como eu perdi, mas eu perdi. Pupão. Ai, gente, a minha amiga já construiu uma caixa de alimentos e eu só vou colocar uma coisinha aqui. Pronto, não pode mais. Não pode mais upar a fogueira. Esse vai ser o máximo que a gente pode upar. E já minha amiga tá ali matando os coelhinhos pra ficar fazendo bastante carne pra gente. A gente não vai poder mais lançar carne, porque a fogueira daqui a pouco vai falar: essa casa é extinta. Ó, a gente já vai falar da casa extinta e eu vou construir um mapa para a gente se localizar melhor. Essa madeira a gente vai usar só para colocar um tranquilizador, porque não pode usar ela em outro lugar. Eu não sei, eu acho que ela dura ainda mais dessa, porque ela sabe que não pode usar eu acho que ela sabe, pelo menos, que não pode usar em outros lugares. Só pode usar até esse nível. A fogueira tá quase extinta. E a gente não liga a fogueira tá quase extinta, a gente lembrando. Não pode colocar fogo na fogueira. Lembrando, não pode colocar nada. Nada mesmo. Estela, um docinho aqui. Eita. Aham. Sim. Eita. Cadê? Tá quase. Já deu, mas tá quase. Meu Deus. Gente, ai meu Deus, que susto! Eu esqueci que o Alce não ataca no primeiro dia, então vai ser bem tranquilo. Mas daqui a pouco já vai ficando bem complicado. Gente, eu tô muito tremendo agora. Porque, gente, a minha amiga tá ali! Tipo, nem vi que ela tava ali. Eu vou ficar aqui essa noite ainda. Eu vou só para os lobos não me pegar mesmo. E eu tô muito nervosa, olha ali a minha amiga, gente. Eu sabia que eu tenho duas bandagens no inventário, então eu vou usar as duas com ela. Não pode, não. Mostrei pra ela aqui que ela não pode, ó. Não dá pra também se localizar. E eu tô aqui também, escondidinha, né? Só pra me ver também aqui, né? Tô bem aqui. Não é possível que ele vai conseguir me pegar aqui, ó. Eita. É impossível.
Ai, gente, tô com muito medo, porque daqui a pouco eu fico com fome, né? Que eu ficar com fome já é eu. Ai, o bicho deu. Ai, amém. Gente, só foi um pouquinho, graças a Deus. Ai, ai, ai. Ai, que perna, esqueci. Eu não podia. Eu vou ter que comer, calma. Vou pegar, vou pegar. Gente, tô comendo aqui a carne. Gente, olha isso. Gente, não dá pra explorar basicamente nada, né? E essa noite... Gente, como eu tô ouvindo barulho ali na cozinha, não tá sendo legal esse barulho. Eu quero ver quem tá fazendo esse barulho aqui. Não é nem... Acho que eu tô ouvindo coisas. Credo. Ai, que susto. Eu vou pegar só uma lanterna, que eu queria só uma lanterna, né? E eu vou mandar o sininho dela nessa casa. Eu gosto que o Alce não pega aqui, né? Que o Alce... Ah, obrigada, amiga. Calma. O Alce não pega em cima, mas eu vou só dar o meu negocinho pra ele. E vou evoluir também a bancada que tá... Ai, gente, o medo do Alce acabar vindo com fome na gente. Mas eu tô vindo aqui, ó. Eu também tô com fome, né, gente? Pra falar a verdade. Muito bom. Vou pegar um saco bom que vai ajudar. E também matar aqui os animaizinhos, né? Que eu não vou usar muito, mas fazer o quê? Não vou ter que começar essa carne deles, porque senão eu vou morrer. E a quantidade da minha vida, gente. A minha vida não sai se recuperando, não sei porquê, mas eu tô aqui tentando comer só frutas na base da vegetariana. Já tá... Ai, gente, eu vou ter que ir pro outro quarto, que aqui tá cheio de pena. Tá. Gente, a minha amiga já tá lá caçando, enquanto eu ainda não estou caçando, mas estou tentando, pelo menos, né? Tô ainda pegando frutinhas pra ficar uma coisa mais fofa. Mas eu tô tentando ser aí com uma camponesa, mas não tá dando certo, né? Uma mordida de ovo de vala. Uma. Tô pegando ainda frutinhas, focando em pegar frutas e cenouras. Que cenoura alimenta também a gente. A cenoura mais alimenta muito pouco, mas alimenta, né, gente? Pelo menos alimenta. Ai, gente. Traz a minha amiga do lobo. Minha amiga não tá se recuperando, galera. Entendi, não se recuperando, mais um erro. Ai! Gente, eu não tô entendendo. Minha vida não tá se recuperando. Não tá se recuperando assim por nada mesmo. E eu não sei porquê, pra falar a verdade. Gente, que medo. Foi. Ai, gente, não sei que... Ai, não tem como subir também. Ai, gente, a minha amiga não subiu. Não sei. Gente, não acredito. Ô, amiga do céu. Ai, gente. Não sei porque minha vida não tá se recuperando, galera. Gente, minha vida não tá se recuperando. Tô vendo que eu tô um pingo e não faz um pingo. Não sei porque eu tô fogueira. Acho que daqui a pouco eu vou ter que dar uma bandagem. Eu vou ter que dar uma bandagem, porque minha vida não tá se recuperando. Mas eu vou esperar que ela tá saindo, tá, gente? Então não vai ter, hein? Aí, ó. Não contou muito pra ela. Ó, agora minha vida tá se recuperando. Sempre que eu dar uma bandagem, porque eu também não é certo. Essa noite eu vou ser obrigada a fazer isso aqui só com as minhas comidinhas. Gente, olha o barulho do server. Gente do céu. Eu não sei quanto tempo que dura assim pra amanhecer. Mas eu vou ficar aqui esperando os horas, né? Amanhecer pelo menos. Porque eu não vou lá no escuro pra rever ela, né, gente? Eu acho que eu não sei como que ela acabou amanhecendo, mas eu tô esperando aqui vendar porque ela não tá, né? Amanheceu?
Ai, aleluia, gente. Ai, a minha amiga Kim, gente, morreu. Sem querer, morreu aqui. Vou aqui revela. Reviveu, gente. Aqui, ó, pega aquela lanterna. Só tô com fome. Aqui a gente começou a carne, eu tô com fome. Gente, a nossa vida. Gente, o desespero da Estela, tadinha. Até que pra mim foi uma noite até que razoável, assim. Vamos colocar tudo aqui no nosso saco e eu vou mandar aqui onde tá as comidas pra ela. Ela já me seguindo e eu vou colocar todas as comidas aqui mesmo, gente. Porque aqui é o lugar mais seguro que você pode ficar. Quando acabava, né? Eu sempre colocava as comidas aqui. Eu gosto de sempre ir com uma comidinha no inventário, mas eu também é bom colocar várias comidinhas aqui também. Vou colocar algumas e deu. Comidinhas aqui no inventário. Agora... Ai, eu quero ver que a minha amiga me obedece dessa vez, que ela ficou parada na Laguinas. Não entendi porque ela ficou parada. Gente, a pena é que eu não posso ver onde ela tá, né? Tipo, isso é muito mal. Isso é muito ruim, né, mal? Isso é muito ruim. Ela tá ali, ó, gente. Viu? Não dá pra ver ela, mas ela tá ali. Gente, eu não sei o que ela vai comprar. Mas tudo isso que eu tô de acordo que ela compre. Ah, aqui, ó. Vou pegar. Gente, eu não sei ela, mas eu tô colocando as comidas dela tudo aqui, tá, gente? Mostrador solar é ótimo, gente. Ótimo mostrador solar, hein? Porque também a gente não sabe, a gente não vai saber quando que vai anoitecer, né? Ai, quase caí. E aí vai ficar melhor assim mesmo, gente. Pena que a gente não tá abrindo baú, a gente não tá abrindo nada. A gente só tá... Ai, quase caí. A gente não tá abrindo nada, gente. A gente só tá... A única coisa que a gente tá fazendo é isso aqui, ó. Eu não sei que a gente vai sobreviver muito. Na verdade, a minha amiga não sobreviveu, né? Não passou ali os primeiros dias. E eu vou só começar a rotina aqui, que não vai dar errado. Se não vai dar errado, vem aqui que eu fiz um cantinho pra gente. Ai, fica aqui, amiga. Vai dar certo, gente. Ai, eu também tenho que comer daqui a pouco. Tô ficando com fome. Uma carninha também. E aqui é muito bom de ficar, tá, gente? Não sabe, eu acho, mas ó. Pega uma lanterninha aqui também, que eu tenho uma lanterna pra iluminar a gente. E... que morreu, amiga. Infelizmente, tá? Eu vou ter que ver aqui... ver um baú. Eu vou ter que ver o que tem naquele baú. Mas daqui a pouco, infelizmente, a Estelinha, que ela morreu, já morreu, tá, gente? Não tem mais bandagem, infelizmente. Eu só usei uma bandagem em mim, porque a nossa vida não tá se recuperando por causa da, né, da fogueira. Então a nossa vida vai ficar assim pra sempre. Pela metade. A noite está começando. O Alce está ali, ó. Ele, né? Ele não sobe. O Alce não sobe. Gente, olha a gente dando pose. Deixa eu só colocar aqui que vai ser a capa do nosso canal. Vai ser essa. Ai. Vira aqui. É porque eu gosto de fazer uma capinha. Ai! É isso. Aqui, ó. Acho que deu pra mostrar o alce. Ih, gente, foi, hein? Foi. Eita. Foi. O céu tá enchendo já. Ah! Os lobos. Ai, mata isso, mata aí mesmo. Porque ela sabe que eu não tenho arma, né? Mas ela tem todas as armas. Olha o tanto de lobo que tem lá embaixo. Tem muito. Ai, foi na longada. Tem muito. Ih, gente, ela jogou um negocinho dela, que é de fogo. Quer dizer que eu dar uma acalmada, mas não deu certo, tá bom. O alce tá bem na frente aqui, né? Então tem medo de cair, porque se ela cair já era pra nós. Aqui, ó, F pra nós. Gente, a noite foi massa, tá? Foi de buena. Tô brincando, foi de buenas, né? O alce veio lá com fome atrás da gente.
Minha amiga já está lá, ó, de buenas, também na buenas. Uma lanterna, eu não entendi porque veio com lanterna, porque está literalmente do lado. E a gente já vai ser atacado essa noite. Então, vou falar que foi Jeff. Fomos Jeff. Porque não vai dar mais certo isso, né? A gente vai ser atacado. O Alce vai vir. Além do Alce vir com fome. Ó, gente, combustível. Não quero combustível, gente. Que saco. Eu esqueci que a vida não se recupera mais por causa do fogo. Eu vou fazer o que a vida não se recupera mais? Não posso fazer nada, né? Eu vou só aqui usar uma fogo aqui só pra recuperar nossa vida aqui. Ui! É pra se recuperar a vida. Gente, eu só tô fazendo isso pra recuperar a vida. Mas quando a fogueira acabar, já era. Só pra recuperar a nossa vida, tá? Não pode mais, ó. Não pode mais, hein? Quando ficar acabada, acabou, hein? É só pra nossa vida recuperar. Nossa vida recuperar bastante. Mas, ó, gente, já vai abaixando já. Então, eu só tô fazendo isso. Tem que gastar aqui. Pra gente conseguir pelo menos sobreviver mais dias, né? Pra gente a nossa vida não ficar tão pouca. Mas a gente vai sobreviver 100% fora também. A gente não pode ficar na fogueira. Essa também é uma regra. A gente não pode ficar na fogueira. Nossa, muito bom que você na fogueira, gente. Porque senão a gente ia acabar morrendo. A gente já meio que morremos. Mas a gente... Eu já iria morrer mesmo. E aí a gente... Eu tenho que... A gente tinha que evitar, né? Ficar morrendo toda hora. Mas também não dá certo. Só comer a frutinha aqui, que se ela também não sei, eu vou lá. Onde ela tá? Eu não sei onde ela tá ali na frente. Ah, tá ali, gente. Tá ali, não entendi nada que ela falou, mas vamos lá. Acho que vai dar. Será que dá? Mas não sei que... Não vai ficar extinta hoje, né? Mas daqui a pouco fica já. Não vai ficar... A fogueira não vai ficar extinta essa noite, eu acho, né? Pelo menos não vai ficar extinta. Vai ficar depois, mas não agora. Pode até ficar, mas não agora, gente, ó. Opa! Gente, consegui subir em cima da árvore. Que isso? Aqui o Alce nunca me pega. Dá um zoom só pra mostrar pra vocês. Aqui o Alce nunca ia me pegar, tá? Volte para o seu voo. Gente, eu acho que a fogueira não vai ficar extinta essa noite. Dá pra ficar bem na... Ai, que susto. Não era pra lançar! Miga, doida, não é pra lançar a fogueira, gente. Não. Era só pra recuperar a nossa vida, mas tá. Já que é a primeira vez, né? Meu Deus, vou deixar. Mas, gente, na próxima, hein? Não vai dar não, hein? Só equipamento ruim, hein? O que vai ser de nós, gente? Só tá com equipamento horríveis, ó. Falei dois, né? Então aqui, ó, a gente já vai matando um. Ó, um foi. E eu já vou matando esses restos, né? Que tem aqui. Então ela já vai cobrando aqui. E ainda bem que a fogueira tá, né? Acesa, porque a gente já vai... Ai, gente, pneus estão tudo aqui, né? Os meus estão aqui, estão meio que acabando. O resto da noite vamos ter que passar aqui, né? Infelizmente. Eu não tenho mais bandagem. Eu não sei que ela sabe, mas eu não tenho, tá? Eu não estou bem quando eu não tenho mais bandagem. Ai, nossa, esse Alce fica fazendo na minha toda hora. Ninguém te chamou. Ninguém te chamou. Ninguém te chamou. Ninguém te chamou aqui na história. Ninguém me chamou aqui na história, não, hein? Ninguém te chamou aqui na história, hein? O que tá achando aqui que a gente chamou? Porque a gente chamou aqui, amigo. Chama amigo. Tá, deixa eu só me recuperar aqui minha vida no fogo. Ai, gente, credo. Sou obrigada aqui a me recuperar minha vida. Eu vou ter que comer algumas carnes, infelizmente. Acho que provavelmente começa a chover, né? Agora, chove, pelo amor de Deus. Eu vou ter que esconder alguma coisa aqui da minha amiga. E esconder. Senão ela vai querer pegar. Então não posso deixar.
E olha isso. Fogo, né? Vai se apagar muito rápido, ó. Já tá se apagando bem rápido. Então espero que choa bastante, hein? Vai ficar só um piguinho no fogo e só durar mais alguns dias. Enquanto eu e a amiga vamos explorando pra ver que a gente consegue bandagens e tal. Gente, eu tô mó triste aqui porque eu não consegui cumprir o desafio. Na verdade eu consegui, mas ao mesmo tempo eu também não consegui, né, gente? Porque meio que eu consegui, mas eu também não consegui. Gente, eu tô com medo do almoço vir com fome. Ai. Gente, aqui já tem uma metade meio de que dá pra gente passar. E eu tenho que esconder todas as coisas da minha amiga. Ai, gente, né? Dá pra sobreviver com uma lança, dá, né? Eu não sei o que dá, mas eu vou aqui. Aqui, ó, pegando todas as coisas que tem. Tipo maçã, fruta extinta. Não pode mais colocar coisa na fogueira, minha amiga esqueceu. Gente, eu já vou aqui só colocando as coisas essenciais e vou voltar. Ai, onde a gente tava que eu não lembro. Mas eu acho que meio que... Ah, é fácil. É lá do lado. Ai, amiga. Ai, amiga. Ai, amiga. Ai, amiga. Ai, amiguinha. Amiguinha do céu, amiguinha. Amiguinha do céu. Ela tá ali, ó. Ai, ela esqueceu que a vida dela não vai se recuperar mais. Acho que sim. Porque eu vou subir aqui, não tem mais bandagem. Amiga, pelo amor de Deus, vem. Amiga, pelo amor de Deus, vem. Amiga, pelo amor de Deus. Pelo amor de meu papai do céu. Vem aqui, que sabe que não vai mais se recuperar, não. Vai saber. Pronto, amiga. Tanto de maçã que eu cacei por aí. Demorou, neudas, pra mim fazer isso, mas, né? Que eu cacei essas maçãs por aí. Maçã e cenoura. Vou ser vegetariana por alguns dias. Gente, esse vídeo daqui a pouco vai ficar longo demais, mas... Quem disse que eu vou parar porque o vídeo vai ficar mais longo? Ai, eu tenho medo de tentar ajudar minha colega, né, minha amiga. Vai, vai, tenta. Vai, amiga, tenta. Sobe aí, amiga. Eu não sei que tem como subir. Ai, calma. Vai. O Alvo já vai vir com fome daqui a pouco, né? Ó, deixa eu dar um zoom pra mostrar pra vocês. Não! Gente, a coruja só. A coruja ficou acordada. Ai, que massa. Oxi! A coruja acordou, servo. Tu é surdo. Coruja acordou. Coruja. Não servo, não. Coruja acordou. Não servo. É coruja acordou. Eu tô dando a mínima pra você, gente. Vocês sabem que ninguém tá dando a mínima, né? Pra você. Gente, a gente tá tentando aqui. Queria fazer uma captura. Gente, é isso. Ai, meu Deus. Vocês viram essa imagem? Gente, o Roblox falou, vamos tirar os bugs para o jogo ficar mais fácil. Os lobos voando do nada. Gente, voaram aqui do meu lado. Gente, até um dano aqui na minha cara. Voaram, gente. Não tô mentindo. Voaram aqui. Dá replay. Editor, dá replay. Bem que eu que sou editor, não vou dar replay, que dá muito trabalho. Mas, gente, só vocês voltar o vídeo um pouco, né? Dá pra ver. Gente, que susto. Gente, mas eu não odiei essa coisa. Porque... Deixa eu comer que ela tá com fome. Mas não tá com... Ai, amém. Conheceu nessa coisa de que a gente chama. Gente, agora eu já vou ter que fazer o quê? 1% da fogueira eu vou editar. Vou botar 1 e colocar. Ah, você mata por quê? Porque é pra recuperar a nossa vida, gente. Calma, deixa eu só cortar uma madeira aqui. Só pra recuperar a nossa vida mesmo. Porque a nossa vida não vai se recuperar que a fogueira tiver. Sua vida se recuperar, fica aqui, ó. Gente,
pra fogueira da minha amiga, pra, né, ela não morrer, fizemos o seguinte. Ai, deixa eu só matar um coelho também, que eu tô com fome, amiga. Mata aqui, amiga. Amiga, mata ali, amiga. Mata, que eu tô com fome, amiga. Mata. Tô morrendo, amiga. Opa. Eu tô com fome aqui, amiga. Morrer. Ela tá quase extinta, minha amiga já tá com bastante de vida. Ah, não. Tá esperando ainda. Eu tô quase extinta. De novo, amigo. Deixa eu quase extinta. Minha amiga tava recuperando ali a vida dela. Deixa... Ai, gente. Amiga, se for, apagou. Porque a única coisa que eu vou fazer é colocar uma madeira. Uma madeira no fogo. E vou seguir a vida com uma madeira no fogo. E... já colocou. Eu só vou uma madeira do fogo mesmo. Ah, Samanta, por que só isso? Gente, uma madeira no fogo pra ficar melhor. E eu também tô caçando aqui comidinhas, né? Pra gente lanchar, né? Como que a gente vai lanchar? E eu vou ter que também... Não tem combustível, mas tem... Ai, gente, amiga... Ai, não pode esquecer que a vida não se espera que a fogueira estiver apagada. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Muito mesmo. Ai, gente, então já estou subindo aqui. Eu vou já dar o sininho pra ela não ficar perdida. Porque eu vou ser obrigada a subir aqui e colocar também as comidas, né? Eu vou tirar essa lanterna daqui e vou. Mas, Samanta, por quê? Porque eu quero. Então vai ficar muito brega essa lanterna aqui. Vou deixar a lanterna ali mesmo. E vou deixar as comidinhas aqui. E eu vou comer também, que eu tô com fome. Tô com fome aqui, tô com fome. Como as comidas aí, amiga? Tô com fome aqui, deixa eu comer aqui, amiga. Amiga, tô com fome aqui. Pronto, amiga. Deixa eu colocar o resto aqui. Não, durou 1 minuto. E minha amiga ainda não se recuperou a vida completa. Mas dá pra durar ainda mais. E eu vou fazer isso toda noite, toda manhã, né, ali. Só colocar uma coisa no fogo, só pra recuperar a nossa vida. E já não vou colocar mais nada. Eu vou ficar aqui, gente, esperando aqui minha amiga. Já vou dar um zoom, que provavelmente o Zero vai vir com fome atrás da gente. Bem que ele só fica com fome quando ele tá se ferrando, né? Nunca vem com fome quando a gente tá de buenas. Ele sempre tá com fome quando a feira se paga. Mas ainda ele não tá com fome porque tá nos dias do começo, né? Então... Mano, que o servo não vinha. Fica tão chateada com ele. Só foi dar uma mexida. É porque, na verdade, a gente tem que ver que a gente tá naquele lugar pra ele vir, entendeu? Que a gente ficar parada, a noite se aproximou, ficar parada, sem mexer nenhuma arma. O servo já... Ai, gente. Voou de novo. Vocês viram, né, que voou aqui um lobo no meu lado. Tá voando o lobo. Não, eu gostei, tá? Porque tá voando o lobo. O jogo fala que tá ajudando a gente pra não ficar tão fácil. Tem gente falando que não gosta, tá pensando que fica muito fácil. Mas também não ajuda o jogo, né, gente? Gente, aqui, ó. Estou agora esperando só nascer, né, gente? Mas eu queria falar pra ela que agora a gente vai se mudar. Porque a gente não vai poder ficar no mesmo lugar, que vai ficar muito sem graça. Né? Sempre no mesmo lugar vai ficar muito, mas muito sem graça. Então, vou só esperar um pouco aqui. Já vai amanhecer, né, tecnicamente. Eu vou colocar só a lanterna pra ver que ele se acalma. E vou fazer aqui uma coisa rápida. Amanheceu. Agora eu vou voltar pro fogo, que eu não sei onde é, mas eu tenho a certeza que é por ali. É mesmo. E eu vou pegar só mas, gente, pra recuperar a vida da minha amiga. Que não dá pra minha amiga ficar com vida de capiranque. Gente, olha o tanto de comida aqui, gente, também, né? Só pra recuperar a vida. E o resto eu vou... Não! Não! Amiga, tu é besta, né? É só pra recuperar a vida, não é muito, não. É só pra recuperar a vida. Gente, eu só faço isso pra recuperar a vida, tá? Porque agora a gente vai ter que... Acho que a noite não vai ficar tão devagar. É bem que tá 3, né? Daqui a pouco já... Não, tá 11.
Não tá muito bom, mas também não tá ruim. Então, vou fazer o seguinte, já que não dá pra ainda tirar, né? Os experimentos. Não sei porquê. Ah, começou a chover. Ai, graças a Deus que vai dar merdita. Aqui minha amiga, gente, dá pra ver ela. A fogueira já tá quase extinta, está. Mas vou só usando lanterna aqui pra ajudar. Eu não sei que nesse banheiro dá. E a minha amiga tá sendo besta, que ela tem a coisa do fogo. E ela pode usar pra coisar as comidas. E ela não quer, não sei porquê, mas ela não quer. A fogueira tá quase extinta e a fogueira daqui a pouco vai falar. A fogueira vai fazer assim, ó. Aí a fogueira se apagou. Quer ver? Agora não vai. Amei, bandagem. O fogo se apagou. Não tem mais lugar seguro. Gente, amei. Agora vamos lá. Ai, que nervosa. Gente, não sei onde mais ir. Também. Ai, tem que correr. Corre. Eu não sei onde eu vou. Corre, mas eu não sei onde eu vou. Corre de onde eu vou. Corre. Ai, eu não sei onde eu vou. Ai, gente, vou morrer. Ai. Vou morrer. Ali não. Corre. Gente, não sei onde ir. Manda sininho. Ali, ó. Ai, gente, que susto. Que cagaço. Que eu tô. Que cagaço. Que dei. Gente, já deu 30 aqui. Já ia dar 30, eu acho, né? Ai, que susto. Que sustinho que eu levei. Ainda bem que agora tem bandagem. Já vim aqui. Ai, gente, eu vou ter que coisar a fogueira de novo aqui pra minha colega. Pra minha amiga, porque a vida dela já tá por um fito. E eu tô com fome. Ai, não tem nada aqui pra me ir. Ai, ainda bem que ela trouxe uma comida aqui, que eu tô com fome aqui. Mas eu vou fazer aqui pra não também atrapalhar, né, gente? Se aproximando, fogueira quase extinta. Outra noite concluída com sucesso. Gente, que vocês querem vídeo... mais vídeos eu e ela, né? Eu e a minha amiga Estela. Que susto, caí aqui, gente. Eu e minha amiga Estela. Pode falar que a gente faz alguns vídeos aqui. Nós duas. Vou tirar um print pra também ficar como foto. Calma. E vai. Ai, gente, como a gente fica gatitas. Pronto. Gente, agora eu não sei qual que eu vou escolher, tá? Mas essa aqui tá meio que mais macabrinha. Então eu vou colocar essa mesmo. Ó, o servo já veio. Gente, o servo já veio aqui com fome atrás da gente. Vamos lá. Eu não sei que eu acho que eu vou tirar mais uma com ela. Fica mais legal assim. Mas eu queria mostrar o servo, né? Fazer assim, ó. Isso, contando o servo. Calma. Vou fazer outra. Só pra mostrar o servo, né, gente? Vai ficar mais legal. Só pra tipo, mostrar assim, o servo. Isso, ó. O servo lá com fome e a gente aqui. Isso, agora ficou legal até. Até ficou legal. Ali o servo com fome. Uma coisa mais macabra. Ficou legal. Você vai ser. Nossa. Ai, gente. Eu vou começar mais uma carne aqui, porque eu tô ficando com fome também, gente. Não vou, né? Vou parar aqui. Só comer mais uma carne. A gente não pode mais se arriscar, porque daqui a pouco a gente vai morrer. E eu já vou logo, já que já vai 1, 2, 3 e... Amanheceu, né? Clarentou. E eu já vou... Já descemos, né? E fazer o que, né? Descemos aqui. E vamos... Ai, pegar aquela madeira, né? Pra colocar madeira. Só uma mesmo. Ah, só uma. Sim, só uma, gente. Porque vai ser assim mesmo. Só uma. E vou... Aqui, ó. Muita carne aqui. O que é? Só pra encher aqui. Gente, também a vida aqui, ó. Calma. Deixa eu comer aqui a carne e colocar mais um. Porque tá chovendo, né? Ai, molhou. Saco. Bem que eu queria agora, né? Que tivesse alguma coisa mais protegidinha. Como eu queria que tivesse alguma coisa mais protegida pra gente colocar no fogo. Não sei que tem, acho que não vai ter. É só pra vida da minha amiga se recuperar melhor, porque senão vai demorar um monte. Ah, é verdade, algum baú que eu abri, eu tenho quase certeza que veio combustível. Não lembro qual.
Eu não lembro qual, mas eu tenho quase certeza que um baú meu veio com combustível, né? Vamos lá ver qual que foi. Vou voltar lá pra um lugar. Estela morreu. Cadê Estela? Gente, vou lá. Ai, por que eu tô vendo esse baú que eu sei que não pode baú, gente? Vou lá. Sei, gente. Eu acho que ela morreu de fome, que eu não me engano. Ela morreu ali. Só que ela... Ai, calma. Morreu lá... Carregando na cabeça, provavelmente. E aí, gato, morreu agora, tá? Não vai ter volta. Ai, cuidado com a cabeça, cuidado. Amiga, cuidado, olha pra cabeça, amiga. Amiga do céu, amiga. Amiga, cuidado. Gente, mais um peido da minha amiga já morre. Então eu vou ter que aqui. Já era. Pra gente. Ai, amém. Gente, aleluia e amém, que parou de chover. Vou só pegar aqui mais uma madeira. Pra ficar melhor da vida dela se recuperar. Ai, você manda quantas madeiras que eu vou pegar? Vou pegar 4 madeiras, porque eu não quero saber de nada. Não, só 3 madeiras já tá bom, né? Só pra pegar mais uma... Ai, fogueira tá quase extinta, fogueira tá quase extinta. Isso, enche mesmo. Isso mesmo, um pouquinho mais, um pouquinho. Só pra vida dela se recuperar melhor. Agora aqui no saco. Gente, a vida da minha amiga, eu acho que ela quase morreu, né? Coloca aqui no saco. E como large. Que a gente não pode ficar aí. Eu não sei que ela lembra, mas a gente não pode ficar aí, não. Ai, gente. A gente vai ser atacado essa noite. Então, tipo, vai dar horrores de ruim. No primeiro ataque, que eu não me engano, a gente ficou no fogo, né? A gente ficou no fogo no primeiro ataque. E nesse não, né? Que a gente vai ficar aqui fora mesmo. Ai, madeira aqui do nada. A gente pôs umas madeiras aqui pra encher no fogo. Mais carne, gente. Dessa vez vem mais carne, né? Antes de era só fruta. Vem mais carne também, né? Uma carninha de açúcar. E é isso. A gente vai aqui ficar. Bem que daqui a pouco a vida da minha... Eita. Ah, verdade, né? Não. Tenho muito medo. Gente, calma que eu tenho muito medo de você. Ai, eu tenho muito medo, gente. A única que eu tenho raiva é aquele que vem com estrela da meia-noite, sabe? Gente, isso aí dá raiva, hein? Que dá raiva, hein? Ai, gente, agora é só esperar, porque meio que o servo pode até vir, mas ele não... Eita, mas meio que ele não vem com fome, ele vai vir normalmente. Eita. Ai, lobo, amiga. Ah, lobo, amiga. Amiga do céu, gente, já ganhou dano aqui, não entendi não. Nada, não entendi nada não. Mas, gente, ela já ganhou dano. Gente, ainda bem que a fogueira está acesa, não está quase extinta ainda. Agora tá quase extinta. Mas na verdade eu só coloquei essa fogueira mesmo pra vida da minha coleguinha aqui, ó, se recuperar, porque senão ela deve ficar com a vida pelo pelo. E faz tempo que eu não fico com pouca vida aí. Então vocês não vão me culpar não. Ó, já tem uma pessoa ali embaixo. A vida da minha amiga só recuperando. Vou dar um zoom na vida dela pra vocês verem, ó. Já tá se recuperando. E a minha, né, gente, é tão boa que nem tá... Tô brincando, amiga, tu é ótima. Tanto que ela tem 130 dias, né? Você tem os 118 dias. Bem que é quase a mesma coisa. O servo só... Ah, alguns ocultistas. Alguns? Não, né, amiga? Alguns não. Porque tá todos ocultistas. Tá todos ocultistas. Eu sei que a fogueira tá quase extinta, meu bem. Vamos lá agora. Vamos lá. Eu lá. A fogueira se apagou. Você não tem mais uma fogueira. Né. Calma, só tem um carinha, eu acho, né? Ai, pior que ele dá muito dano. Vai, amiga, vai. Eu tô tirando eles. Ai. Miga, não! Miga, sai! Miga doida! Vou morrer! Miga, vou morrer! Jarel, amiga, Jarel. Vem aqui, miga. Miga do céu. Gente, foi muito rápido, que saco! Gente! Não, amiga, tu vai morrer, amiga. Coloca ali no fogo, amiga. Consegue, amiga. Vai morrer, né, minha Deus, eu dou palco pra maluca, sabe? Morreu. Amiga. Gente, olha a minha vida. Isso aqui dá pra chamar de vida, que eu ganhei um peito deles e eu morro. Amiga do céu. Eu morri muito rápido, não tenho bandagem. Que isso, eu não tenho. Gente, ainda pra salvar, vou morrer.
Amiga, amiga, bom que pelo menos na minha vida, ó, antes tava tipo fio, agora tá fio, mas pelo menos dá pra... Ai, gente, mata aquele cara. Deixa eu pegar mais madeira aqui. Ai, bem que não precisa, né, gente? Bem que eu tô com muita pouca vida, então não vai dar certo isso. Ai, gente, eu queria que não ficasse na sacola toda hora. Eu, tipo, só pra dar um espaço na gente meio... Ui, conseguimos. Matamos o cara? Ah, não, tá ali, ó. Ai, gente, só pra nossa vida se recuperar. Dá um espacinho pra gente, só pra nossa vida se recuperar, tá? Gente, eu fiquei parada aqui só pra minha vida se recuperar mesmo, tá? Porque eu tô com muito medo também, né? Ai, vai. Se recupera a vida. Recupera a vida. Gente do céu. Tem dois ocultistas. Acho que um foi pra lá, porque a gente tava viajando da maionese. Ai, gente, olha ali a nossa vida, agora que tá se recuperando. E o mundo roll and roll, né? Quando a gente fala que o mundo roll and roll é verdade aí, né? Porque a minha amiga tá com muita vida e eu tô com um pingo ainda de vida, né? Me recuperando. Gente, amém. O jogador de também tá se aproximando. E bora lá, né, amiga? Como sempre. Gente, a fogueira tá quase extinta, mas provavelmente eu não quero ficar no fogo, porque quando sai... A fogueira está apagando. Não tem mais lugar seguro. Minha vida tá se recuperando, né? Não tá muito, mas tá se recuperando pelo menos. Eita. Gente do céu. Ai, tô com fome aqui, calma, amiga. Ai, tô com fome aqui. Ai, vou dar uma comida aqui. O fogo se apagou. Ainda bem que a gente veio pra cá, né? Que dependendo da minha amiga, a gente vai ficar lá ainda. Deixa eu só colocar umas comidas aqui. Não é bem aí, né? Mas tá. Começou as duas carnes, o resto vai ficar aqui. O resto tá aqui, né? Ai, gente, tá muito louco esse vídeo. O vídeo, meu Deus, vai fazer 1 hora daqui a pouco. Vai ser só mais uma hora, mas quando completar 1 hora de vídeo, vou acabar o vídeo aqui pra vocês. Claro que com a minha amiga aqui não vai acabar tão fácil não, hein? Que vocês falam que vocês são fiéis, tá? Ai, deixa eu ver aqui. É bem que não vai adiantar muito na cara dele, porque vai falar que ele vai falar... Gente, se vocês querem ver esse barulho, por favor, abaixe o som, porque mais até esse barulho. Eu já tava bem acostumada com esse barulho. Minha vida não se recuperou totalmente, mas daqui a pouco ela já se recupera. Ó, a gente já tem o ovo ali, daqui a pouco eu vou voar o ovo aqui na nossa cabeça, como sempre. Gente, minha amiga, esse barulho que tá dando, que eu vou ter que falar aqui no microfone, na verdade. Eu tô gravando aqui meio que um foninho de ouvido, mas mesmo assim, com esse barulho que o servo tá vindo, ele não vai, vocês não conseguem ouvir. Então eu coloquei minha boca bem no microfone pra ver se vocês estão conseguindo ouvir eu. Mas, gente, que fica muito baixa a voz é por causa do servo que fica toda hora. Ai, gente, eu tô colocando na nossa cabeça. Gente. Amanheceu. Só vou colocar minha coisa que tem pelo menos uma arminha. Nossa, gente. Essa foi por pouco. Foi ontem, né? Foi ontem? Ontem foi por pouco. Ok, gente, não tá vendo? Gente, ontem foi muito por pouco. Eu tô vendo aqui só, ó. A minha raiva virou a cabeça. Eu tenho que ficar vendo que, gente... Ó, amiga, eu precisava morrer. Eu precisava muito tempo e acabou que... Ah, tô colocando as carnes, eu vou colocar as carnes aqui em cima. Nossa, gente, foi muito doido. Foi demais. Foi até doido. E se ver assim, foi muito doido. Eu vou colocar aqui as carnes que tem. E vou comer uma, né? Ô, amiga, quem falou nesse vídeo? A gente comer uma, comer 5 e acabou a carne. Só tem uma ali. Ai, gente, aqui na cabaninha eu vou ter que ficar, mas é muito aberto, não vai dar certo. Gente, que medo. Gente, que medo. Ai, amiga, tu não saiu do jogo não, né? É porque eu tô saindo tudo. Ai, gente, eu fico do lado lá. Ah, tá ali. Bora lá. Chegar o C. Não entendi porque. Ai, gente, amei. Eu tô indo lá. Eu não sei o que é, mas eu tô indo lá, tá, gente? Até
sair do meu lugar aqui. Cadê ela? Cadê ela, gente? Cadê tu? Cadê tu, amiga? Aqui, ó. Amiga do céu, dos cabelos lisos e cacheados, matei ele, amiga. Ai, tem bandagem, legal. Que legal, gente, ela tem uma bandagem, eu não gostei, ó, eu não vi. Eu vou só cortar aqui umas madeiras pra gente não acabar morrendo de novo. Na verdade, eu morri, porque a minha amiga já tá com vida, né? Boa. E eu tenho que ir lá rápido, rapidão. 3, 1, 2, pronto. Só pra minha vida se recuperar, tá, gente? Eu tô indo lá. Gente, só pra nossa vida se recuperar, tá, gente? Ela tá ali, ó. Tô indo ela. Ai, gente do céu, essa partida tá sendo muito legal, né? Gente, são mais, deixa eu ver, mais 15 minutinhos de vídeo. Que eu já vou ter que acabar, tá? Mas claro que nesse desafio acabou, mas aqui mesmo não acabou, né? Aqui é a fogueira, gente. Ali é a fogueira e aqui é nós. Estamos pegando carne. Peguei aqui carne pra gente. Eita, peguei uma madeira aqui do lado, tá? Peguei aqui uma madeira. Mas eu peguei bastante coisa aqui. Minha amiga tá ali. Gente, essas madeiras que eu pego... Ai, eu tô cheio. Ai, que susto. Pensei que eu tava com fome. Eu pensei que era alguma coisa negativa. Tipo, a gente ia ser atacado, alguma coisa assim. Tipo, algo tá com fome, essas coisas. Ai, gente, mais uma noite caótica. Como sempre, né? Mais uma noite caótica. Com o Alce com fome e a fogueira quase extinta. Capaz do Alce ainda não vir, tá, gente? Não tenho certeza, mas capaz de ainda o Alce não vir essa noite. Porque, querendo ou não, a fogueira está quase extinta. Ah, veio. Ó, veio, mas tipo... Ele não ia fazer muito mal pra gente. Ele veio, mas ele não tá com os olhos vermelhos. Porque, querendo ou não, a fogueira não tá... Meu Deus, lobo voando de novo! Ai, gente. Bem que ela ficar toda hora. A fogueira tá quase extinta. Esse aqui, que a fogueira ficar extinta, né, na verdade. Ai, meu Deus, eu vou ali voando, gente. Ai, gente. Na minha amiga, eles vão matar os lobos. E eu só aqui vendo. Eu quero que a fogueira logo apague. Agora vamos ver como que vai ser o olho deles que eu não lembro nada. Nossa, vai ficar aqui fraquinho, galera. Ai, sério que tu vai ficar assim? É só mexer, tá vendo? Será que não? Vou mostrar o caminho. Ai, minha amiga. Ah, tá ali, ó, gente. Que susto, não vi ela. Tá ali, ó. Oxi! Tá dando carinho assim, ó. Na cabeça. Que isso? Ele ficou bugado, gente. Ficou bugado aqui, gente. Ele ficou bugado. Ficou bugado, gente. Ficou bugado, tadinho. Ficou bugado aqui na parede. Ah, gente, só evoluir a fogueira. Meio que evoluir, né? Eu falo evoluir. Só pra dar um toque. Porque querendo... Ai, que susto. Porque querendo ou não, né? Só pra minha vida se recuperar mesmo, tá? É bom só pra minha vida se recuperar. Dei aqui perto de lobo. Tenho que vou pegar um revólver, talvez. Vou pegar um revólver. Tá bom. Gente, pronto. Nossa vida tá boa. Ai, Samanta, mas tá fazendo isso? Isso já é contra as regras. Não, isso não é contra as regras. Contra as regras é quando a gente faz uma coisa assim. Não, contra as regras, a única coisa que é contra a regra que não podia passar a noite na fogueira. E eu só tô fazendo isso pra, né, deixar a nossa vida melhor. Porque não dá também pra gente ficar com a vida per um fio, a gente não sei como a gente não morreu. Tu viu que a vida ficou, tipo, cinza? Tipo, uma peida. Quem peidasse na minha cara, eu ia morrer. Ai, tá montando aí. Ai, gente, o fogo já apagou. Não dá mais pra ver, né? O mapa dava pra ver da minha amiga, quando eu acabei de ver ela, mas não dá mais pra ver, então já era pra gente. Eu vou ter que ir lá em cima, vou ver se eu ver ela lá em cima, porque daqui a pouco eu vou ficar com fome. Ai, gente, esse vídeo tá ficando doido, e também quem tá ficando doido é a quantidade desse vídeo, tá?
mais 10 minutinhos, não, só mais 11 minutinhos aqui com a gente, que já vai ter que acabar o vídeo, infelizmente, tá? Mas o vídeo acaba no desafio, não. Vou tentar zerar com ela, tá? Zerar assim mesmo, mas eu do futuro, será que deu certo isso? Você que tá editando, eu mesmo que tô editando o vídeo, isso deu certo? Porque eu acho que não, tá, gente? Eu acho que não vai não conseguir zerar, não. Mas minha amiga tá ali. E, gente, pior que eu não consigo nem ver onde tá a Estela, entendeu? Aí fica ruim. Deixa eu dar um zoom aqui pra ver que dá pra ver onde ela tá. Não. Nossa, que legal essa carne aqui que tu colocar. Maneiro. Tá aí, tá ali, ó. Susto, né, gente? Tá legal. Ai. Cozida. Não. Ela colocou a carne aqui, né? Pensando que aconteceu alguma coisa, mas não aconteceu. Gente, a fogueira... Meu Deus, ela lutou contra alguma coisa, com certeza. E a gente vai ser obrigada a colocar de novo aquele negócio da fogueira, porque nós duas... Não, eu não tô com a vida boa, né? E ela já tá com a vida pela metade, né? Então eu vou logo ajudar ela ali, colocando a fogueira. Gente, vai ficar muito longo esse vídeo, infelizmente, ó, já vai dar... Daqui a pouco já vai dar muito, então eu vou pausar e vou dar uma averiguada para o vídeo não ficar. Quando a gente tiver, sei lá, num dia assim que eu vou botar quando a gente tiver, ou quando tiver no dia 18, ou quando a gente estiver quase morta, no caso morta. Galera, deu ruim! Galera, deu ruim! Galera!